Fala, galerinha do quinto ano, aqui é a Tia Tamires. Nós vamos dar início à nossa primeira aula do livro 2 da Positivo, nosso conteúdo de português, o primeiro conteúdo de português, tá bom? Vamos lá, dar início. Lembrando que nós estamos nesse momento de pandemia, mas logo logo estaremos juntos novamente, tá bom? Vamos lá. Nesse capítulo 4, nós vamos falar sobre lendas, que é o nosso primeiro gênero textual, tá bom? Bora lá. Histórias fantásticas dos povos indígenas. Aqui você vai conhecer lendas que falam do surgimento da noite, do sol e de muitos outros elementos da natureza. São histórias fantásticas dos povos indígenas que sempre habitaram esta terra. Nosso gênero textual lenda. O que vem a ser uma lenda, tia? Lendas são histórias que procuram explicar fenômenos naturais e o surgimento de determinados elementos da natureza, sob a visão de um povo. Olha só, bora lembrar ano passado, que a tia, quando vocês eram do quarto ano, a tia contou a história do surgimento das estrelas, né? Era uma lenda. Lenda de como surgiram as estrelas. Vocês devem lembrar, espero que sim. Vocês já devem ter escutado a lenda do Saci, a lenda da Cobra Grande, a lenda da Matita Pereira, a lenda do Curupira. Tudo isso são lendas que foram contadas por povos, provavelmente povos indígenas. Característica desse gênero textual lenda: acontece geralmente em um tempo passado, já que vem de passados distantes desses povos, né? Histórico. Envolve seres sobrenaturais, como eu falei, são seres que não existem, você nunca viu, mas aparecem nessas lendas. Ou você já viu a mula sem cabeça? Ou você já viu a Matita Pereira? Eu acho que não, né? Elas revelam modos de pensar de diferentes culturas, porque os povos têm culturas diferentes, mas eles podem contar a mesma lenda respeitando a cultura deles, tá? Assim, essas lendas são narradas, logo elas são narrativas. Mas por que narrativa? Narrativa é uma sucessão de fatos, os quais resultam das ações dos personagens. Aí o que acontece? Uma ação traz uma consequência. Essa consequência faz outra ação, que causa outra consequência, que faz outra ação e assim por diante. O que acontece? Acaba formando um fato histórico, formando uma história, tá certo? Vamos lá ver a lenda que está no livro de vocês. Essa lenda que vem aí chama-se Como Surgiu a Noite. Só que no livro de vocês, essa lenda vem dividida em três partes. Como vamos fazer? A tia vai ler a primeira parte com vocês e vocês depois vão dar continuidade na leitura para poder fazer a interpretação do texto que aparece. Tá bom? A gente pode começar? Página 7 do livro de vocês, vamos dar início à leitura do nosso texto. Como surgiu a noite? No início do mundo não existia noite. A claridade nunca terminava e ninguém podia descansar direito. As pessoas viviam com os olhos quase fechados de tanto cansaço. Não conseguiam dormir. Até as plantas sofriam, pois estavam sempre murchas, curvadas pelo calor contínuo. Apenas a cobra grande, que era feiticeira, poderia fazer a noite surgir. Era uma cobra enorme, tão grande que dava medo. Vivia parte do tempo enrolada no tronco grosso de uma árvore que havia secado de tanto calor. A cobra grande tinha trancado a noite dentro de um caroço de tucumã e o escondera no fundo do rio. Ela não queria repartir a noite com ninguém, e como ela era feiticeira, poderia dormir quando quisesse. Todos tinham medo da cobra grande, mas mesmo assim iam procurá-la para pedir que libertasse a noite. Porém, ela não atendia nenhum pedido, queria a noite só para ela. E os índios iam embora arrastando-se de cansaço. Até as plantas se arrastavam com dificuldade para pedir à cobra grande que lhes desse a noite. Uma vez, uma grande árvore conseguiu chegar até a beira do rio. Ela vinha de muito longe. Suas raízes estavam gastas, machucadas de tanto que havia andado. Os galhos estavam caídos, as folhas murchas, e ela não suportava mais o próprio peso. Dê-me um pouco da noite, só um pouco, por favor, pediu ela à cobra grande. Não aguento mais. Como não anoitece, estou sempre acordada. Mas preciso descansar, suplicou a árvore, quase caindo. Não posso fazer nada, respondeu a cobra grande.
Percebendo que não seria atendida, a árvore tentou voltar para onde vivia, mas não teve forças. Tombou ali mesmo, provocando um grande estrondo ao bater no chão. Seu tronco caiu na terra, mas os galhos avançaram para dentro do rio, o que irritou a cobra grande. Que coisa! Disse a cobra grande. Com tanto lugar para morrer, veio cair justamente nas águas do que eu vivo? Até o rio onde a cobra grande morava sofria com o sol, ardente e contínuo. Um dia, quando a cobra grande tomava seu banho calmamente, o rio parou. Sentindo falta da correnteza a que estava acostumada, ela levantou a cabeça e ficou olhando para as águas, espantada. Finalmente perguntou: Estou sonhando ou você parou de correr? Na voz calma que lhe era habitual, o rio respondeu: Não, você não está sonhando. Parei de correr porque precisamos conversar. Conversar? Ora, ora, até você quer me aborrecer? Vá andando, não gosto de tomar banho em água parada. Enquanto não conversarmos, eu não ando. Vendo que o rio estava decidido, a cobra grande foi obrigada a aceitar a conversa. Muito bem, digo o que deseja, mas fale depressa, porque quero me banhar, disse ela, sabendo que o rio também ia lhe pedir à noite. Quero falar sobre a vida que estou levando. Preciso de sombra para descansar. Correr sem parar debaixo de sol que não para de arder é muito sofrimento. A minha água evapora mais depressa do que posso pegá-la da chuva. Se você não me der um pouco da noite, logo estarei transformada num riachinho. Se é esse motivo, pode secar à vontade. A noite é um segredo que guardo muito bem e ninguém vai ficar com ele, respondeu a cobra, sem dar muita atenção ao rio, apesar de precisar dele para viver. Como o rio percebeu que não ia conseguir nada e que se ficasse parado sofreria mais ainda com o calor do sol, resolveu correr novamente e, gemendo, resmungando, recomeçou a mover-se. A cobra grande, depois de banhar-se, foi enrolar-se no seu tronco para se aquecer ao sol. As cobras gostam muito de sol e tudo continuou como estava. Você sabia? O que chamamos de cobras, na verdade, são serpentes. As serpentes podem ser encontradas no mundo todo, exceto na região perto dos polos norte e sul. Nos trópicos, porém, está a maior variedade. A maioria das serpentes vive no solo, mas outras preferem as árvores. Outras passam a vida inteira em túneis subterrâneos. As serpentes marinhas vivem na água. As serpentes são animais vertebrados, ou seja, possuem espinha dorsal ou coluna vertebral, como você tem a sua coluna. Sua coluna é longa e flexível, por isso que elas conseguem se enrolar e andar rapidamente. Andar não, rastejar rapidamente. Elas crescem a vida inteira. A maior serpente é a piton, que pode chegar a 10 metros de comprimento. A sucuri, que também é gigante, costuma ser um pouco menor, porém mais pesada. As serpentes são animais de sangue frio. O que isso significa? Quer dizer que elas se adaptam ao meio ambiente que elas estão. Por exemplo, se elas estão no meio ambiente onde o clima é muito quente, elas conseguem fazer com que a temperatura do corpo delas também se equilibre com o ambiente. Se tiver muito frio, a mesma coisa. Elas conseguem esfriar a temperatura do corpo porque ela está no ambiente frio e ela consegue esquentar a temperatura do corpo porque ela está no ambiente quente, por ter justamente o quê? O sangue frio. Para sobreviver aos frios invernos, algumas serpentes se escondem e ficam inativas por meses. Bom, quinto ano, aqui nós terminamos nosso primeiro conteúdo, nosso primeiro gênero textual do volume 2 da nossa língua portuguesa. Eu espero que vocês tenham gostado da nossa lenda. Agora vocês vão ler a segunda parte e a terceira parte e resolver as questões das páginas 10, 12, 13, 15, 16 e 17, para que eu possa corrigir na próxima aula com vocês aqui, tá bom? Por favor, resolvam com calma, prestando atenção. A nossa aula está muito bacana, vocês vão gostar. E espero vocês na próxima aula, tá bom? Beijinhos, fiquem bem, se cuidem, tá bom? Tchau!